gostaria de falar com vocês agora um pouco a respeito do principal procedimento odontológico, independente da especialidade que você procura. Este procedimento, de suma importância para um sucesso de tratamento, é a consulta inicial. É o seu primeiro contato com o cirurgião dentista. Ela é muito importante e vamos falar nos próximos vídeos muito a respeito de cada ponto que deve ser valorizado. ISO, mais que um instituto, uma referência.